Quem diria que eu ia fazer a crítica de um terror indiano aqui no canal e que não é um terror da Netflix? Que a Netflix tem esse costume de pegar esses terrores muito aleatórios. Esse foi um filme que eu ouvi muitos comentários. Não é um filme de 2023 nem 2024, se eu não me engano, ele é de 2020. E é um filme que me deixou curioso, afinal a galera estava comentando muito bem. Mas será que esse filme diferentão é tudo isso mesmo? Ou será que eu fui enganado pelo hype da galera e acabei assistindo mais uma bomba? Vou contar pra vocês logo depois da vinheta, mas antes eu peço que você se inscreva nesse canal, curta esse vídeo e compartilhe com seus amigos, principalmente aquele amigo que gosta de um bom filme diferentão. Tudo bem, pessoal? Meu nome é Diego Ferraz, sejam muito bem-vindos ao canal Cripteca e bem-vindos à crítica do filme chamado Tumba. Eu acho que não é essa pronúncia, afinal eu ouvi de outra forma no filme, mas vai ser por aqui mesmo, porque é assim que se lê o nome desse filme. Aqui a gente vê um conto de fadas indiano que se inicia com o personagem do Vinayak, que é uma criança que vive com seu irmão e com sua mãe, trabalhando em uma grande mansão na vila de Tumba. Essa mansão abriga um senhor de idade muito debilitado e que tem algumas riquezas guardadas, riquezas essas inclusive muito misteriosas. E a mãe está há muitos anos cuidando desse cara e cuidando de outros afazeres também bem sinistros. E essa criança acaba fazendo alguns trabalhos domésticos ali para ajudar a sua mãe e também para ter um pouco de comida, porque a gente vê uma realidade muito pobre na região e também naquela família. Eis que no porão desse grande castelo se esconde um grande segredo, segredo este ancestral, que é o próprio Rastar. Rastar é um deus que é o filho da deusa da ganância, como se conta nas lendas locais, é a grande deusa que veio antes de todos os outros deuses. Ela é a criadora dos outros deuses e ela tinha no Rastar o seu primogênito. Eis que acontece algumas coisinhas ali com ele, que ele acaba tendo muita ganância, tentando roubar o ouro de todos os seus irmãos e também os seus alimentos, e ele é delegado ao ostracismo, ou seja, ao completo esquecimento. Eis que na lenda, nos tempos modernos, se erguem novos templos para Rastar e ele retorna agora com seus poderes, mas de uma maneira meio que maléfica. A história desse garoto Vinayak vai se encontrar com a história do Rastar, afinal ele acha que ele acaba conseguindo captar o ouro dessa divindade ou as riquezas que ela pode proporcionar. Essa criança vai a essa caça do ouro. Caça essa que vai ter várias consequências durante a sua vida inteira. Eu fiquei bem curioso quando eu vi alguns comentários positivos sobre essa obra, afinal ela é bem esquecida e ela foi comentada apenas no nicho que eu faço parte ali no Facebook, que é no grupo do Acervo Scary, que caso vocês não conheçam, conheçam porque vale muito a pena. E ali a galera estava comentando muito bem, por isso que eu resolvi assistir. Eu confesso a vocês que eu fui surpreendido positivamente. Enfim, aqui a gente tem um filme muito legal. Ele tem toda essa ótica de conto de fadas, toda essa ótica lúdica, então pode-se esperar várias coisas. Me lembra muito um filme que eu gosto demais, que tem na Netflix, ou pelo menos tinha, que é Elementar, o Herreiro do Diabo, ou o Ferreiro do Diabo, que tem toda essa questão, e essa aura mais mística, essa aura contista de fato, que parece que é um grande mito sendo contado, ou uma grande fábula. E tem seus tons de terror, só que esses tons são bem menores, então não é nada que vai deixar você assustado. Como isso aqui faz parte do cinema indiano, a gente não vai ter aqueles elementos que são tão de praxe no cinema hollywoodiano. Então não vai ter jump scares, não vai ter aquela trilha sonora cadenciada para o terror. Aqui a gente vai ter uma história bem diferente. Inclusive, há uma trilha sonora que é uma música que eu não sei se foi criada para o filme ou se de fato essa lenda existe por lá, que é uma música que conta praticamente a história do filme inteira. Então, se você prestar atenção, você vai ter alguns spoilers ali, pelo menos spoilers sobre quem é essa divindade, o Rastar, de que forma que ele age. E essa divindade, por sua vez, ela é bem interessante também. Ela vai ser apresentada tanto no imaginativo quanto fisicamente, então a gente vai ver ela fisicamente na tela, e das duas formas ela é muito interessante. Eu gostei por ver algo diferente do que eu estou habituado, por ter acesso a uma nova cultura, uma nova tradição, é interessante. Eu gosto muito dessa área de mitos e lendas. Inclusive, eu acho que uma coisa que o cinema americano está perdendo muito
é os mitos gregos, os mitos romanos, que tem tanta ideia de terror sombrio que poderia ser criado e acaba sendo esquecido e delegado ao ostracismo. Inclusive, talvez até mesmo eu possa trazer um conteúdo para vocês aqui no canal contando alguns desses mitos no modo de história mesmo para a gente conversar, afinal não tem direito autoral aí. Então, pode usar esse vídeo como dica, vale a pena. Então, finalizo agradecendo a cada segundo de vocês por aqui, agradecendo a galera do Acervo Scary que me trouxe esse filme e também dos grupos do Facebook que gostam tanto de filmes e que acabam trazendo esses filmes bem diferentões para que a gente tenha acesso. Então, obrigado como sempre e até o próximo vídeo.